Queria que você falasse um pouquinho pra gente o que, que é essa questão de cultura, né? Porque quando a gente fala de cultura, a gente traz um monte de coisa. Uhum. E principalmente, às vezes, eu percebo isso, né, nas empresas que eu atendo, com as empresas que eu converso, que às vezes as empresas têm uma certa dificuldade para entender o que, que é efetivamente esse aspecto de cultura organizacional, uhum. O que, que é cultura propriamente dita, né, o aspecto cultural, que quando a gente fala, sociedade e tudo mais. E a gente tem um pouquinho de diferença também nessa questão de cultura da inovação, uhum. Né? O pessoal coloca um pouco dessa relação. Mas então, o que, que é essa questão de cultura, né? O que a gente pode dizer sobre cultura? Assim, a cultura, a empresa, ela, a organização, ela realmente é um, como a gente diz, um organismo vivo, né? Então, a gente acaba fazendo um contraponto entre cultura. O que, que é cultura? Pensando num âmbito muito maior, que é da sociedade, né? Então, a gente tem diversas culturas no mundo, a gente acaba estudando essas culturas, né? As empresas também têm a sua cultura. E ela começa desde a sua fundação, né? Então, uma empresa que tem 85 anos como a Pado, ela já tem, obviamente, uma cultura consolidada. E a cultura, a gente pode dizer que é um conjunto de fatores, né? A cultura, ela está, obviamente, permeada nas pessoas, as pessoas é que constroem cultura. E também nos processos, né? Então, a gente acaba entendendo a cultura como um conjunto de fatores, né? Ao longo da minha carreira, eu trabalhei em empresas de diversos segmentos. E a gente pode entender que, dependendo do segmento, apresenta uma cultura diferente. Por exemplo, eu trabalhei com educação. Educação tem uma cultura de estimular realmente a educação, que é o grupo positivo. Então, o fundador, que é o professor Ariovisto Guimarães, que é um visionário, ele imprimia sempre essa cultura de buscar o conhecimento, né? O próprio Hélio Rotenberg, que é do braço tecnológico do grupo positivo, onde eu fui também gestora de gente e gestão, gestora de pessoas, ele imprimia essa cultura da inovação, porque o negócio, ele tinha que ter essa cultura de inovação, já que a gente começou lá, já falando, dando exemplos, a gente começou, quando eu comecei no grupo, a gente fabricava desktop, e foi um boom na venda de desktops à época, né? Porque o varejo abriu para isso. Antes, a Positivo vendia só para o mercado de licitações, um mercado altamente conservador, com uma cultura mais conservadora. Passou, então, a vender computadores para o varejo, para as casas das pessoas. Isso mudou também a cultura interna de enxergar uma oportunidade, né? Isso foi muito difícil, porque depois a empresa começou a fabricar desktop, então também teve uma abertura aí, obviamente que a gente tem uma dificuldade na mudança da cultura, e essa dificuldade é muito maior nas pessoas, né, em abraçar a mudança. Então, quando a gente fala de cultura, a gente fala também de gestão da mudança. Então, estou dando o exemplo da Positivo, porque eu passei também lá um processo de mudança de mindset, de cultura. E depois disso, eles entraram no mercado de mobile, né? Então, assim, foi todo um processo de mudança. E aí a gente tinha que trazer as pessoas de mercado que vinham com um viés, um mindset mais voltado para a cultura de inovação, e aí colocar essas pessoas junto de outras que acabavam se apegando a processos mais antigos ou de práticas que de repente já estavam mais apegados. E o que que acontece? A cultura, ela é implementada dentro de uma empresa, e essa mudança, ela acaba tendo como maior obstáculo as pessoas. Então, é por isso que a área de gente e gestão está muito ligada à mudança cultural. Então, quando a gente... Não é tão simples responder, né, Gustavo, o que, que é verdade, cultura organizacional. Sim. Mas, em linhas gerais, essa cultura, ela vai se modificando ao longo do tempo. Hoje, fala-se muito em cultura da inovação, né? E a inovação aberta, e as empresas realmente, elas estão tendo que se reposicionar com relação ao processo de inovar. Sim. Né? Até por uma questão de sustentabilidade. Sim. Né? E as empresas familiares no Brasil sempre tiveram uma dificuldade em implementar processos de cultura de inovação, porque acabam sendo mais tradicionais, né? Uhum. Eu não sei se eu consegui responder, mas eu acho que é para a gente começar uma reflexão. Legal. Sobre a questão da cultura mesmo.